Fala rapaziada, bom dia, tudo certo? A gente tá com essa ADV aqui, galera, tá com defeito. A moto tem 1000 km, já apresentou um barulho no motor. Dá uma olhada aqui na quilometragem da moto, galera. Aqui ó, 1019 km. A moto apresentou um barulho no motor e o cliente já autorizou a gente a desmontar. Então vamos ver qual que é a do BO. Olha aqui, vê se vocês conseguem escutar o barulho. Tá aparecendo, galera, barulho de pistão fundido. Acho que uma moto tem 1000 km, a gente vai ter que desmontar para ter o diagnóstico exato. Fechou? Acompanha a gente aí. Aí, rapaziada, estamos desmontando aí o motor da Joia Rara. Motorzinho com 1000 km. Aí, ó, bem novinho, bem novinho. ADV 160. ADV. Ali é a foto. Agora vamos puxar o cilindro para ver a mosca. Meu pai, não querias acreditar, né? E aí, rapaziada, ó. Eu não queria acreditar. 1000 km, rapaziada. 1000 km. Explica. Agora explica. Ah, 1000 km. O que vocês me falam? Porra, não queria acreditar, mano. Moto com 1000 km. Bateu a parte de cima do motor, velho. Fundiu. Fala, rapaziada. Pô, vocês viram ali o que aconteceu, né? Fundiu o motorzinho da ADV, cara. Puta que pariu. Eu não queria acreditar, mas acontece. Agora a gente vai ter que investigar. Vamos ver o que aconteceu ali. Se foi mau uso, né? Se foi culpa do cliente. Se foi defeito de peça. Se foi falta de lubrificação. Agora a gente vai investigar, né? Pra sanar esse BO. Vamos resolver isso aí pro cliente. E marcha, né? Não tem muito o que fazer. Não tem pra onde correr, rapaziada. Não tem pra onde correr. Tem que fazer e vamos fazer. Bora. Bora pra cima.